Fala pessoal, no vídeo de hoje eu venho trazer um conteúdo que vocês já estão há bastante tempo me pedindo e que na minha opinião é algo extremamente importante para todos vocês que estudam preparadorismo e também sobrevivencialismo, que são as mochilas de evasão. Esse aqui é o primeiro episódio da série onde eu vou falar um pouco sobre a minha Go Bag, falar um pouco sobre a importância desse tipo de mochila e também mostrar para vocês todos os itens que eu carrego. Basicamente, dentro da tua Go Bag ou Get Home Bag, vão ter ali todos os teus itens de sobrevivência para uma situação extrema, como por exemplo, um grande desastre natural, onde tu precisa rapidamente te deslocar do ponto A até o ponto B, carregando o mínimo possível para conseguir sobreviver pelo menos um ou dois dias durante essa viagem. Mas então bora descer a câmera aqui para a bancada que eu vou mostrar para vocês a minha mochila de evasão para esse curto período de tempo e também todos os itens do interior. Começando então pelo primeiro e mais importante ponto, que é a mochila em si. Essa daqui que eu utilizo é a mochila Office de 20 litros da Militar Stock, que é uma mochila militar toda construída em cordura 1000 e resistente à água. Porém, ela tem uma aparência discreta de mochila de escritório mesmo, e isso é extremamente importante para esses cenários extremos, como por exemplo, num cenário de desastre natural, de caos social, onde tu precisa te deslocar do ponto A até o ponto B, sem chamar muito atenção, até porque se tu tiver uma mochila militar mesmo, verde oliva, ela vai chamar atenção e pode sinalizar que no interior vai ter ali um conteúdo para sobrevivência e alguém ou um grupo de pessoas pode vir tentar tomar a mochila de ti. Então, nesses casos, é extremamente importante que a tua mochila seja o mais discreta possível. E a mochila Office de 20 litros da Militar Stock, na minha opinião, é perfeita. E aqui nesse primeiro compartimento eu carrego alguns itens importantes, como por exemplo corda, que é extremamente útil para diversas situações, tanto no ambiente urbano quanto no meio do mato. Vai servir para fazer abrigo, vai servir, enfim, como vocês bem sabem, para diversas aplicações. Além disso, eu tenho aqui também a minha faca de sobrevivência, que é a minha Smith & Wesson Extreme Ops. É uma faca espetacular que eu utilizo há pelo menos 12 anos e ela está em perfeito estado, como vocês podem ver. Essa aqui é uma faca full tang e eu guardo ela no interior dessa bainha de nylon, que é bastante robusta e vai permitir ali que numa situação de emergência eu consiga rapidamente prender essa bainha no cinto e carregar a faca. E esse é o primeiro instrumento de corte desse kit. Vocês vão ver que eu carrego outras lâminas. E dando continuidade aqui, a gente encontra a fita Hellermann, que também tem mil e uma utilidades em cenários de sobrevivência. Então agora bora conferir os itens aqui que eu carrego no compartimento principal. O primeiro aqui que já começou a sair para fora, como vocês podem ver, essa daqui é uma lata de almôndegas, é um enlatado. Vai me oferecer uma refeição completa em cenários extremos. Eu posso até transformar em duas refeições e também não precisa de preparação no fogo. Eu posso simplesmente abrir aqui com um abridor de latas do meu Multitool, que eu já vou mostrar para vocês, e comer aqui sem precisar esquentar. Então esse é outro ponto também bastante importante. Mas essa daqui é apenas uma das fontes de alimentação do meu kit, que eu vou mostrar o principal em breve. Dando continuidade, aqui na parte de cima eu tenho uma bandana de algodão, que também vai ter mil e uma utilidades em cenários de sobrevivência. Eu posso usar essa bandana na cabeça, como ela foi projetada para proteger do sol, mas também para filtragem de água, como bandagem ali de emergência e também para sinalizar uma equipe de resgate. Em seguida, eu tenho aqui na parte de cima uma camisa de flanela, que é bastante compacta, mas vai servir muito bem como agasalho. Na minha opinião, é extremamente importante ter algum agasalho no interior do teu kit. E eu também posso utilizar essa camisa na fabricação de um abrigo. O próximo item é uma camiseta reserva, nesse caso aqui, é uma camiseta camuflada da Bélica. Essa é uma camiseta bastante leve, bastante compacta, e eu escolhi armazenar aqui no interior do meu kit a versão camuflada,
porque eu vou poder utilizar essa camuflagem a meu favor também em cenários ali no interior do mato onde eu preciso montar um abrigo. Sem contar que é uma camiseta extra. E agora eu tenho o item que eu considero o mais importante aqui do meu kit, que é o meu kit de primeiros socorros. Esse aqui é o meu kit compacto de campo, a mesma configuração que eu já utilizo há vários anos, que de novo eu montei para servir ali tanto para o ambiente urbano quanto para o meio do mato, porque aqui dentro eu vou ter desde um torniquete até pomada ali para combater infecções. E é importante que tu monte o teu kit de primeiros socorros também de acordo com o ambiente e também de acordo com as tuas necessidades, porque, por exemplo, tu pode ter alguma condição de saúde que tu precisa de um remédio específico, então tu precisa ter esse remédio no interior do teu kit. Outro item que eu acho muito importante, que a gente já acessa aqui em seguida, é o meu monóculo. Esse aqui é um monóculo da Aztec. Esse aqui é um 1043 bastante interessante para fazer ali um reconhecimento de região, para fazer uma análise de risco. E diferente de um binóculo, o monóculo é bem compacto e fácil de transportar. Esse aqui não é um item obrigatório, mas de novo, as mochilas são montadas de acordo com a preferência de cada um. Dando continuidade aqui dentro desse estojo de óculos de plástico bastante reforçado, eu carrego um item, eu tenho um item sempre aqui dentro, que na minha opinião também é um dos mais importantes de todos, porque num cenário ali de desastre natural, de caos total, a primeira coisa que vai cair, e tu pode ter certeza absoluta disso, são as redes de comunicação, as torres de celular, a internet, e tu precisa ter alguma forma portátil de comunicação. É por isso que aqui dentro eu carrego o meu rádio comunicador, o meu Baofeng UV5R. Eu carrego ele aqui com a antena desmontada, exatamente para ele ficar mais compacto. E esse rádio aqui já tem todas as frequências de emergência pré-programadas, onde eu consigo aqui com bastante velocidade ligar ele e conseguir me comunicar num cenário de emergência. Em seguida, eu tenho aqui também papel higiênico em uma sacola plástica completamente à prova d'água. Vocês já sabem o motivo do papel higiênico, mas ele também pode ser muito importante para ferimentos e também para iniciar fogo. Em seguida, eu tenho aqui o meu Multitool, que é o Multitool Precision da Invictus. É um Multitool já bastante antigo, eu nem sei se eles vendem ainda, mas esse Multitool aqui também utilizo há vários anos em campo. Ele já está todo torto aqui, até já perdi os parafusos aqui da parte de cima. E nessa ferramenta eu tenho também outro kit de sobrevivência com outras ferramentas, como por exemplo, lixa, o abridor de latas, tenho lâmina, tenho chave de fenda, enfim, tem bastante coisa aqui. Além, claro, do alicate, que é muito importante. Eu tenho aqui também um par de luvas, essas luvas de trabalho aqui bem comuns, que são basicamente luvas de tecido com o interior aqui emborrachado, e pode ter certeza que elas vão proteger tuas mãos ali nos trabalhos mais pesados, porque a última coisa que a gente quer é machucar as mãos nos cenários de sobrevivência. Em seguida aqui eu tenho outro item que eu considero obrigatório no teu kit, que é uma garrafa de inox para transportar água. Essa daqui é uma garrafa de inox bastante simples, e eu recomendo que tu compre uma de inox ao invés de uma garrafa plástica, porque essa garrafa tu vai conseguir botar na fogueira ali para ferver água. E como eu guardo essa garrafa no interior da mochila, eu não quero desperdiçar um espaço precioso, então eu guardo alguns itens aqui no interior, que eu vou mostrar para vocês agora. Essa garrafa tem um fechamento bastante firme, tem uma borracha de vedação, e aqui logo no início nós encontramos um par de meia reserva. Cara, isso aqui, quando tu tá no meio do mato, tu ter um par de meias seco, com certeza vai te trazer um conforto gigantesco. Muitas pessoas acham que é besteira, mas tu aí que é militar, ou se tu tem uma experiência de sobrevivência no mato e também de campos, tu sabe do que eu tô falando. Um par de meia reserva é espetacular. Mas o mais importante de tudo é que, tendo em vista que essa garrafa aqui é completamente vedada e à prova d'água, aqui dentro eu carrego o meu kit de fogo, que eu vou mostrar para vocês agora. Eu tenho aqui um isqueiro novo com fita Hellermann para evitar que ele seja acionado aqui o liberador do gás acidentalmente. Então, dessa forma,
é impossível acionar ele. E o isqueiro é a ferramenta mais prática para iniciar um fogo ali num cenário de sobrevivência. Mas como a redundância é muito importante, eu carrego também uma caixa de fósforos aqui nessa embalagem, também a prova d'água. E se tudo der errado, eu tenho uma pederneira. E além disso, para fechar com chave de ouro, eu tenho também dois fósforos de emergência ou acendedores de emergência. E isso aqui com certeza vai ajudar bastante para acender um fogo ali, começar uma fogueira, principalmente se tu tá trabalhando com lenha molhada. E por fim, aqui no interior da minha garrafa d'água de inox, eu tenho itens que são muito importantes exatamente para água, para purificação de água, que são aqui duas cartelas de clorim. Esse é um ponto que eu acho muito importante, que vocês precisam levar em consideração. É sempre ter alguma forma de purificar a água, além de ferver ela. Porque num cenário urbano ali de desastre natural, pode ter certeza que até mesmo a água de uma torneira pode estar contaminada. Em seguida, aqui nesse compartimento principal, eu carrego um bolso multifunção, também da Militar Stock. E aqui dentro eu vou ter vários acessórios, vários equipamentos menores, que não vai ser legal ter eles espalhados aqui no interior da mochila. Então pode ter certeza que esse bolso organizador multifunção vai te ajudar bastante. Abrindo ele aqui, a primeira coisa que eu consigo ver é o meu afiador de emergência para as lâminas ali que tu precisou utilizar no campo e acabaram perdendo um pouco do fio. Tu vai conseguir ter uma afiação espetacular em menos de um minuto. Em seguida, aqui outro item extremamente importante que poucas pessoas levam em consideração, que é uma boa bússola. Essa daqui é uma bússola lensática que eu também já utilizo há muitos anos em campo. E esse tipo de instrumento, apesar de ser difícil ali de tu conseguir utilizar em campo, pode ter certeza que esse tipo de ferramenta vai te ajudar bastante. Eu tenho também um canivete, que é uma lâmina secundária para fazer ali trabalhos menores. Esse aqui é o canivete Rapid da Invictus, é muito bom. Também mantenho ele sempre muito bem afiado. Em seguida, eu tenho aqui dentro um apito, que é um instrumento de sinalização muito importante para um cenário ali de busca e resgate. E aqui dentro desse bolso eu tenho outro estojo de óculos também, organizando outro item, que é obviamente uma fonte de iluminação. Nesse caso, eu carrego a lanterna Invictus Impact L4, que é minha velha guerreira aí de campo, e junto com ela eu carrego uma sacolinha aqui cheia de baterias reserva, porque não adianta ter a lanterna e não ter baterias reservas. Então aqui, nessas quatro baterias, eu tenho muitos dias de iluminação. Mas também é muito importante que tu não guarde as tuas lanternas no teu kit com a bateria no interior, porque ela pode acabar vazando e estragando completamente. Sempre carrega elas em um bolso separado, também à prova d'água. E o último item aqui desse organizador também é uma fonte de iluminação, que é a minha lanterna de cabeça. Essa daqui é uma Richuan, eu já tenho há vários anos também. Ela também utiliza as mesmas baterias da minha outra lanterna, porque dessa forma tu vai conseguir prender essa lanterna na cabeça e ter as duas mãos livres para conseguir trabalhar. Então, nesse kit eu tenho duas fontes de iluminação. Para complementar essas duas lanternas, eu tenho aqui também bastões de luz química da NTK, um bastão laranja e um bastão verde, porque além de ser totalmente à prova d'água, a luz química não precisa de nenhuma fonte externa de energia, vai produzir luz através de uma reação química que pode ali continuar gerando luz por até 12 horas. E agora nós chegamos à minha fonte principal de alimentação, que aqui dentro, na parte de trás da mochila, eu tenho uma ração militar para 16 horas, que obviamente eu consigo prolongar em conjunto aqui com as almôndegas enlatadas. E aqui no interior eu tenho um fogareiro militar dobrável e tenho também um frasco de álcool para conseguir preparar o alimento. Em seguida, aqui dentro desse estojo eu tenho uma ferramenta que, de novo, não é obrigatória, mas na minha experiência, hein, nesses mais de 10 anos de campo, essa ferramenta aqui é espetacular e também vai ter mil e uma utilidades. Quando a gente abre aqui, vocês conseguem ver que eu tenho uma pá dobrável, aquelas pás militares já tradicionais, onde tu consegue vir aqui e rosquear, e ela fica aqui bastante presa, e tu vai conseguir utilizar essa pá
para mil e uma aplicações. Ela é muito prática. A parte de cima aqui da pá é em aço, mas o cabo é em alumínio. Então ela é bastante leve. E uma dessas aplicações, além de pá, eu consigo aqui, eu até já afiei uma vez, agora já não está mais afiado. Eu consigo usar ela como machado. E o mais importante, na minha opinião, que eu acredito que foi onde eu mais usei essa pá, é como enxada, porque eu consigo dobrar ela aqui em ângulo. E eu consigo utilizar ela para limpar a área ali onde eu vou construir o meu abrigo. E até como próprio martelo ali para a construção do abrigo. Então, uma pá dobrável, cara, vai por mim. Isso aqui é extremamente barato. Eu nem sei a marca dessa pá, porque eu comprei ela já há muitos anos. E depois, para dobrar ela, é só vir aqui e soltar o parafuso. Ela fica bastante compacta. E já chegando aqui para o fim desse kit, eu tenho na parte de baixo, é muito importante que vocês guardem os itens menos importantes aqui no fundo da mochila, porque vai ser mais difícil ali de ter o acesso. Eu tenho aqui um grande lençol de algodão camuflado. Isso aqui vai ser muito importante, até vou abrir aqui para mostrar para vocês. Porque com isso daqui eu consigo sim fazer uma rede, consigo fazer uma cobertura de abrigo, sem contar que é camuflado, que vai ser bem interessante ali no interior do mato. E esse daqui é inclusive um equipamento militar de campo que eu ganhei de um grande amigo irlandês que faz parte lá do exército da Irlanda. Então, de novo, muito importante, mil e uma funções eu consigo fazer desde uma rede até um abrigo. E por fim, o nosso último item aqui, mas não menos importante, é o bom e velho saco de lixo, porque, cara, isso daqui nos meus 10 anos de campo eu já utilizei de diversas formas, desde ali de cobertura da mochila, de equipamento, e numa situação extrema mesmo, tu pode usar isso aqui até como casaco. Tu vai poder utilizar o saco de lixo também como saco de dormir, mas o mais importante de tudo, na minha opinião, é a aplicação para construção de abrigos. Tu encontra esses sacos aqui no mercado por centavos, vale muito a pena. E na minha opinião, é um item obrigatório no teu kit de sobrevivência. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fica ligado que em breve vai ter o segundo episódio da série. Se tu curtiu esse vídeo, não esquece de deixar aquele like, de comentar aqui embaixo, mandar para os teus amigos e, claro, não esquece de agora mesmo, se ainda não é inscrito, se essa é a tua primeira vez aqui no canal, não esquece de agora mesmo se inscrever e também ativar o sino de notificações. Então é isso e até a próxima.